Lihusi sesão plenária terça, né? Deputada bancada Fretilin, Helena Martins Ateten, foi em força da Downe e mercado se dá normal, mas que decreto-lei, com a intervenção foi em força e a mercado, retoma na promulgação do CCF Estado e a sexta-feira se maracotou. Nebe ursei, colegas balomos, a canta de ancata fun, ni foline tun, que era só na ursei, ba oi. Realidade hau fila husine hau aruka duni hau ni motorista bahu sosa saka ida. Hau lori hela hau husi hela mos ni nota. I loza nebe ami sosa mane baka makstar uni pessoal. Nebe ni hau 25 kilos ni foli $19.50. Ne realidade facto. Tamba ne maka se itamai hatudu realidade maka los duke itamai halu kampanye ou de promover ou desenvolver fala política obscurantismo para o público, nela bele. Foi atenção, se maca loja, mas está até loja, está a campanha no período de Utiona, e está o insama, e está a buscar solução para o povo de Mouris. Nebe está a bele, mas fala bebê, que fala campanha, mas é realidade lá tudo. Mas bem, deputada bancária CNT, Maria Barreto, defende que precisa tempo para normalizar riqueza fora em fós. Mai campanha. Campanha, se sema que ulu campanha makas kona bahasa etasa bafos, hasa etasa dinheiro bafos, sebe, agora ma kita mai hakilar fali. Mas sa agradece ba iha nono governo iha vontade ne bema ke wahu ke da susi orsamento retificativo hatun ona tasa dinheiro ba liliu ba iha fos. E foi ainda dado que semana coto e hana decreto lei ne bem que fosse e tá ainda tempo ba fola tempo ba sira para tu vela importante me ia decreto lei ne bem que hatun ona taxa de dinheiro e fola ba sira o instante vela halo coordenação o importador sira ba importador ba fos nomos vendedores sira ne bem que fa an fos e depois tempo bada que nesse tu lá hoje tem semana quanto há sai decreto lei por sei que o hinqueras tu hinqueras nem há nem impossível se ainda acontece cara governo anterior halo bot barak ne bema mudança de agba povo ho promulgação decreto lei ne governo se subsidia $5 ba cada fos quilograma ronulu resin lima ne be durante ne fan ho folin dólar sanulu resin hitu durante fulang nen atu bele normaliza folin fos ia mercado ou não, empresa nebe se simu subsídio se fan fos quilograma ronulo resin lima ou folin dólar sanulo resin rua. Joanico Vicente, Zaime dos Santos, Ziamen.